Olá, boa tarde. Estamos chegando mais um finalzinho de semana para a gente aproveitar, curtir, descansar um pouco. Simulado chegando aí a partir de segunda-feira. Estudem bastante e na outra semana nós já teremos nossas avaliações, tá certo? Hoje na aula de ciências, né? Agradecer a Deus por tudo. E hoje na aula de ciências, nós vamos fazer uma pequena revisão do que a gente já viu: meio ambiente, desequilíbrio ambiental, poluição, aterro sanitário, preservação e reflorestamento. A gente viu que o meio ambiente, se o homem não cuidar do meio ambiente, ele acaba sendo destruído. Nós já mostramos vídeos perto da casa de vocês, vocês fizeram filmagens, mostrando aí que é o homem, ele próprio destrói a natureza, ele polui o meio ambiente, ele não utiliza os meios para preservar. Então, o meio ambiente está aí, precisamos preservar, precisamos tomar conta dele, porque é através dele, ó, que eu recebo esse oxigênio, esse ar puro, né, que eu consigo respirar, que vem os alimentos, certo? E o desequilíbrio ambiental começa a partir de tudo isso. Quando o homem não consegue controlar as suas ações, aí vem aquelas ventanias, aquelas chuvas, aquelas tempestades. Por quê? Porque o clima está ficando cada vez mais quente. Por quê? Porque a gente polui, por conta que a gente não preserva o meio ambiente. A gente, quando eu falo assim, nós, seres humanos, além de não preservar o meio ambiente, fazemos queimadas, destruição, retiramos várias árvores, né, para poder construir móveis, objetos, por fazer para plantação, que centenas de árvores são derrubadas para ter ali um campo, uma plantação, para ter pasto para os animais. Então a gente precisa cuidar do nosso meio ambiente, precisamos preservar, cuidar dele. Quando fala em reflorestamento, aqueles lugares que foram desmatados, se tirar uma árvore, planta 10. Arrancou lá cinco árvores, planta 20, planta 30 em um outro local ou próximo àquele lugar, porque a camada de ozônio está aí, está se acabando, é aquela camada que protege, que envolve todo o globo terrestre, né, todo mundo aí. A gente precisa preservar, cuidar do nosso meio ambiente. E quando se fala da poluição e do aterro sanitário, né, poluição, água, poluição do ar, poluição dos rios, poluição do solo. Então existem vários meios de poluição, jogando lixo nos mares. Quantos animais estão morrendo nos mares, nos oceanos, pela poluição nossa, dos seres humanos, que é tudo jogado lá. E o aterro sanitário, tem um aqui, tia tentou ir lá, mas tem que levar uma autorização para poder entrar, que eu tentei filmar para mostrar a vocês. Aqui pertinho, certo? Depois do estreito, nós temos o aterro sanitário, onde fica todo o lixo de Campina Grande. Eles vêm, colocam lá o lixo e ali naquele buraco vão colocando terra, vão colocando terra, vão colocando. É tanto que já tá enorme. Eu me comprometo depois tentar gravar e mostrar lá para vocês quando for a semana que vem na nossa revisão, tá? Ver se eu consigo. Já fui, mas não consegui. E tem tudo isso. Então a gente pode utilizar objetos que são descartáveis, plásticos, colocar em locais separados, tudo aquilo que é lixo, que é resto de comida, em outro local, que aquilo serve como adubo, como estrume para as plantações. E tudo aquilo que for de lixo que não é reutilizado, colocar em outro canto. Nós temos aqui, ali no verdejante, o pessoal que pega reciclado, passam nas portas, pegando as garrafas, vão lá, vende. Então, isso assim, isso é uma cooperativa que existe aqui. Então a gente deveria cuidar mais do nosso lixo, evitar comprar muita coisa em plástico e materiais que não são reutilizáveis. Um plástico passa muitos anos para ser destruído, um papel. Então, assim, a gente tem que preservar o meio ambiente, não jogando nada fora. Tá no ônibus, chupou uma balinha, enrola, coloca no bolso, coloca na bolsa. Quando você chega em casa, joga no lixo. Porque à medida que eu jogo, aí vem outro, joga, quanto de lixo vai ter aonde nós vamos passando? E nosso meio ambiente precisa ser bem preservado, bem cuidado. Então vamos aí cuidar do meio ambiente.
tudo isso que vocês já viram, que é um assunto muito gostoso, que já viram, certo? Então, estudem, façam aí uma breve revisão dos seus conteúdos aí. E precisamos preservar, cuidar, porque senão o ar que respiramos pode faltar amanhã. Plantar muitas árvores. A gente vai nas ruas, é uma, duas, três árvores, né? Aqui em casa eu já tentei plantar várias, mas não sei o que acontece, que elas acabam morrendo. E na minha rua só tem três árvores. Tinham cinco, mas duas pessoas arrancaram. Então, vou tentar novamente plantar uma árvore frente à minha casa, porque ela serve para os animais, ela serve de proteção, né, do sol na minha casa, aquela sombra. Aquelas folhinhas, elas produzem lá o oxigênio, a fotossíntese, aquele processo todo produz oxigênio para a gente. Elas pegam o gás carbônico que está solto no ar, purifica aquelas folhas, faz aquela purificação do ar e libera o oxigênio para a gente. Então, vamos preservar o meio ambiente, vamos cuidar e vamos fazer nossa atividade para ver como estamos. Então, um cheiro bem grande e aproveitem bastante, e uma ótima sexta-feira e um ótimo final de semana. E agradecer a todas as famílias que estão nos ajudando nesse momento tão difícil que estamos vivendo. E nosso tema junino está se encerrando hoje, né? Já passou as festas juninas, mas eu vou ficar com saudade do meu espantalho. Então, aproveite, curtam e fiquem em casa. Como a gente viu aí no assunto da peste negra, passaram anos tentando controlar, porque deixaram ela virar logo uma pandemia gigante. Então, vamos cuidar da nossa pandemia para a gente não passar anos tentando tratar dela. Sabemos que a vacina aparecendo agora, nós não iremos ficar todo mundo curado agora, não. Porque a vacina, quando vier, não vai vir para todo mundo. Vai vir para algumas pessoas. Então vamos cuidar ainda, vamos nos preservar para a gente conseguir controlar, né, esse vírus, e vamos viver com ele para sempre, por muitos anos. Mas se a gente não tiver um controle, se a gente não se cuidar, certo? Ela vai só piorar. Então, um beijo bem grande para vocês.